No ar o Jornal do Teatro Cine. Olá galera, meu nome é João Tony e hoje nós vamos apresentar a matéria de hoje, será sobre os trabalhos do quarto ano. Oi, meu nome é Amália. Os trabalhos são sobre as obras do escritor Simone Jovem Neto. Tudo começou com as pesquisas do quarto ano. Fizeram todos esses trabalhos. Simone Jovem escreveu de tudo. Contos, lendas, casos e peças de teatro. Ai, Deus é Deus. Os alunos selecionaram 9 histórias. Que foi Lisa Picumã que ele ensinou a trançar. Teatro é Tete o Queijo, meu nome é Gustavo. E o nome?
gente vai fazer o vídeo do apresentador. A gente vai fazer um teatro. O conto do jogo do osso. Mas eu sinto, pô. O que tu vai postar agora? Tu não tem mais nada. A seguir, vamos assistir alguns ensaios. E vamos começar com um cobertorzinho de mostardas. Eu estava com muito frio. Peguei meu cobertorzinho e joguei sobre a cama. E entrei debaixo e peguei no sono. Lá pelas tantas me acordei banhada em suor e ouvi uma gritaria. Ação! Ai, que calor! É agora os cabelos da China. E no verão assistiremos mais peças e filmes. Boa noite. Tchau. Chico, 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 Chico.